Ei, Miguel, beleza, filhão? Ei, Miguel, tu vai jogar um jogo agora virtual. Olha uma rapa. Miguel, mostra pra galerinha o que tu vai fazer agora. Jogar. Tu vai jogar? Vai jogar o quê? Vou jogar jogo. Olha aí, galerinha. Os Invasores da Floresta. É um evento que está acontecendo aqui no Amazonas Shopping de Jogos. Miguel, tá chegando a tua vez, filho. Tá chegando minha vez. Tá ansioso, Miguel? Onde é que tem que atirar? A maçã ali, Miguel, atira. Isso. Vai virando, filho, vai virando. Isso. Olha lá, ó. Maçã, atira nas maçãs. É. Tá vendo as maçãs? Olha lá, Miguel. Não, tem planta também, olha pra baixo. Tá vendo, né? Ó, tá vendo? Não tá olhando pro chão não, filho. É pra baixo, não é pro chão. Olha lá as plantinhas. Vira, Miguel, vira. Isso, deixa eu achar a maçã. Olha lá, olha lá. Vira. Aí, Miguel. Isso.